gente, tudo bem? Aqui é o Pedro e hoje é o dia da preguiça, domingo, um dia que é propenso a você simplesmente pegar um bom livro, assistir a um bom filme deitado na sua cama ou em seu sofá e principalmente junto de uma pessoa que você mais gosta. Bom, eu, no meu caso, acabei de chegar de um aniversário e estou aqui deitada na minha cama, pronto para ler um livro, para no futuro fazer um review dele para vocês. Esse livro, como eu disse em um vídeo passado, ainda é segredo, vocês só vão saber quando eu lançar o review. E é isso. Muito obrigada por assistirem o vídeo até aqui. Não se esqueçam de se inscrever, deixar o seu like e ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. Até o próximo vídeo e um beijo!